tarde. Gostaria de agradecer a presença de todos para essa nossa atividade do canal Medicina, Ciência, Música e Variedades. Hoje nós vamos contar com a presença da doutora Ilka Vasconcelos Araújo. Ela foi minha contemporânea de estudo em piano no Conservatório de Música Alberto Nepomuceno, em Fortaleza. Depois ela concluiu o bacharelado em instrumento, piano, na Universidade Estadual do Ceará, mestrado em performance e pedagogia do piano na Universidade da Flórida, PhD em musicologia e performance do piano na Universidade da Flórida, e atualmente ela é Associate Professor of Piano and Music History na Texas Wesleyan University, do Texas. Doutora Ilka, bem-vinda. E o título da nossa conversa vai ser Interpretação Musical da Obra de Bach e Percepção Musical. Obrigada, Francisco. Vamos iniciar aqui perguntando para você, Ilka. Você poderia falar um pouquinho para os ouvintes sobre a evolução dos instrumentos de teclado até o piano moderno? Sim, primeiro eu gostaria muito de agradecer a oportunidade de estar aqui no seu canal e estar dividindo um pouco do conhecimento de música, juntamente com essa parte de neurociência, que é muito importante, tanto na medicina atual quanto no desenvolvimento da música, né, que faz parte do cotidiano das pessoas em geral, e principalmente falar do piano e música, que é realmente o meu instrumento e a parte que eu mais me dedico. Eu gostaria de dividir aqui um PowerPoint com o público, para que a gente veja um pouco como é que foi essa trajetória, né? Hoje em dia, as pessoas têm muito acesso a teclados, uma coisa que não existia na década de 80, né? Não era muito comum as pessoas terem teclados. Estava no começo ainda, e hoje todo mundo tem teclado, e, na verdade, da década de 80 até, vamos dizer, o ano 2000, ainda existia muito preconceito com relação a piano elétrico e com teclado, e hoje já é uma coisa totalmente diferente. Você já encontra teclados e pianos elétricos de grande capacidade, até nas universidades, né? Mas a gente vai um pouco vendo como é que a gente chegou até o ponto de hoje. O piano, na verdade, tem vamos dizer, tem um ancestral muito, muito, muito diferente de outros instrumentos. Antes da Idade Média, o instrumento que depois gerou os instrumentos de teclado, na verdade, foi o saltério. O saltério foi o instrumento que deu esse tipo de, vamos dizer assim, influência para o desenvolvimento dos instrumentos de teclado. Então, a gente tem o saltério, que é muito, popular, até hoje ainda é usado muito na Europa Oriental e no Oriente Médio, mas na época era muito popular, na China também, na Roma, na Antiga Grécia, e as pessoas tocavam música na rua, né, e tudo. Isso foi antes mesmo da música ser importada, vamos dizer, na Grécia do Oriente Médio. E depois, quando a música chega na Grécia, ela é meio transformada e ela é exportada pro Ocidente europeu. E é a nossa música de hoje, né? Tem todo esse berço europeu. Então, a gente tem o saltério, né, que tem um tipo bem característico de som. Eu vou só tocar aqui um pouco, para vocês terem uma ideia da sonoridade. Eu acho que eu tenho que dividir aqui, espera só um minuto. Tenho que dividir o som. Aqui lá.
Então, como a gente vê, ele tem esse som, que é como se fosse quase um pizzicato, né? No instrumento, também deu influência para o desenvolvimento da harpa. Aí, quando a gente chega na Idade Média, a Idade Média vai do ano, 450 até o ano de 1450, quer dizer, tem vários livros com datas diferentes, mas a gente geralmente coloca esses 1000 anos assim, fica mais fácil de compreender. Então, já quase no final da Idade Média, no ano de 1400, tem a invenção do clavicórdio. O clavicórdio é realmente o predecessor, o antecessor mais direto do piano. Muitas pessoas acham que é o cravo, mas na verdade não é o cravo, porque o cravo vai ter um som muito parecido com aquele som do saltério. Ele não tem o som de um martelo batendo na corda, que é, no caso, como acontece com o clavicórdio. O problema do clavicórdio é que o clavicórdio não tem muita sonoridade. Ele é um instrumento que ele foi cultivado dentro das casas e num ambiente mais íntimo. Não era um instrumento que as pessoas podiam tocar na rua ou que podiam tocar com grandes aglomerações de pessoas, porque ele não tinha muita potência no som. É um som muito, muito delicado e muito baixo, né? E foi inventado por esse luthier aqui, Giovanni Spinetta, que ele desenvolveu o cravo no final da Idade Média. Então, eu vou tocar aqui só um pouco do som do cravo, não, clavicórdio, para vocês verem a diferença. This is the clavichord. E aqui um pouco no final. Então, dá para ver, né, que realmente a sonoridade é bem mais restrita e as teclas são bem menores. O tamanho também do teclado, ele é bem menor. Se você olhar, ele tem 1, 2, 3, 4, de 4 a 5 oitavas. Nesse caso aqui tem 5 oitavas, mas muitos deles começaram com 4 oitavas. E depois, quando na verdade o piano moderno tem 7 oitavas e meia, né? Então o piano foi expandiu muito depois. Depois o clavicórdio, quando a gente está no meio da Renascença, o período do Renascimento, da Renascença, vai de 1450 até 1600, então aqui está bem no meio mesmo. Então ele é criado por esse luthier chamado Jerônimo da Bologna. E que ele é Hieronymus Bononiensis, é o nome dele, na verdade, mas a gente traduz como Jerônimo da Bolonha. E tem vários tipos de cravo. A gente tem um cravo que é de um teclado só, um manual, mas tem outros cravos que têm dois manuais, eles vão desenvolvendo, né? Quando chega na época do barroco, eles são bem mais desenvolvidos, eles parecem um piano de cauda, como o piano de hoje. Ah, desculpa. E então, tem muito mais som. O som vai ser mais parecido com o saltério, porque ele realmente como se ele tivesse assim, realmente, ao invés de bater na corda, ele está realmente assim, tocando na corda, como se fosse um pizzicato, né? Então, o som vai ser bem diferente. E ele vai ter mais som e vai ser bem mais rico, no caso, porque vai ter muitas frequências que são geradas, né, pelas notas que são tocadas. Eu tenho aqui uma pequena demonstração que eu consegui fazer num cravo, só para vocês terem uma ideia. Esses dois manuais, eles são usados não ao mesmo tempo. Às vezes você toca no de baixo, às vezes você toca no de cima, às vezes você, na verdade, engata os dois e toca, e os dois tocam ao mesmo tempo. Isso faz com que o som fique mais forte. Então, você faz o forte o piano, né? Na verdade, mudando de um teclado para o outro. Na demonstração que eu fiz, eu só pude tocar no piano, no teclado de cima, porque a gente está no período ainda de pandemia aqui, então o instrumento precisava de uma manutenção, então o teclado de baixo não estava funcionando. Mas eu vou tocar aqui para vocês verem.
E por que o mecanismo do cravo, ele é justamente dessa ação de ficar plucking, né? Plucking, não sei falar em português, plucking as cordas, no lugar de ficar batendo com o martelo, às vezes elas não funcionam na mesma hora que você quer, não funcionam de imediato. Então, era muito comum na época os cravistas tocarem acordes assim, quebrando o acorde, não tocar junto do jeito que eu toquei, mas tocar como se fosse um arpejo, porque assim eles garantiam que todas as notas fossem tocadas ao mesmo tempo, né? Então, eu começo aqui um pouco, só nessa demonstração aqui, para vocês verem como é que se tocava na época do Barroco. Então, dá para ver que realmente eu faço o arpejo nos acordes da mão esquerda, porque assim faz com que, é como se fosse o regente de orquestra, ok, todos os instrumentos têm que tocar ao mesmo tempo, então você tem que tocar naquela hora, então assim todo mundo toca se você faz o acorde arpejado. Se você tenta tocar junto, pode ser que alguma palheta lá na hora não funcione e aí alguma nota não vai funcionar, né? Principalmente na época antiga, quando os instrumentos não eram mantidos com muita destreza, como a gente tem hoje. Depois do cravo, vem então o piano forte, que é realmente o piano de hoje. O cravo, ele não é o ancestral mais direto do piano. Na verdade, é o clavicórdio, né? Porque o clavicórdio tem realmente um metal que realmente vai bater na corda, como é o caso dos martelos do piano, que bate na corda, e não que fica fazendo esse plucking, né? Então, o Bartolomeu Cristofori foi o inventor do piano forte, e o nome piano forte era piano forte porque ele tocava piano e tocava forte ao mesmo tempo. Isso era uma coisa que não era muito comum antes da época do século XVIII, porque os instrumentos eram muito limitados, então ou você tocava piano e quando quisesse tocar forte, você chamava o maior grupo de instrumentos e assim tocava forte, né? E aí reduzia o número de instrumentos para tocar piano. Ou então você escolhia instrumentos de tipo assim, se você quisesse tocar música forte o tempo todo, você tinha que escolher os instrumentos de metais, né? No caso, os instrumentos de metal. Se você fosse tocar música mais piano, então você escolheria o cravo, escolheria violino, escolheria instrumento de corda, e assim, um oboé, uma flauta transversa, né? Então esses eram os instrumentos para a música ser tocada dentro de uma sala. Os instrumentos para ser tocado fora geralmente eram os trompetes e o sackbut, que foi o predecessor, né? Não existe, o antecessor do trombone, e por aí vai, né? Então, a gente vê aqui o piano, que foi inventado pelo Cristofori. Na verdade, os originais estão hoje na Florença. Esse aqui é um retrato lá do museu, na Florença. E, então, é muito parecido com o nosso, mas também com o número de teclas limitadas, né, com relação ao piano moderno, mas e com som também bem mais, vamos dizer assim, mais reduzido com questão a volume, né, até com relação ao cravo. É um instrumento que, por exemplo, Bach não gostou muito na época dele. Os filhos dele, o Carl Philipp Emanuel Bach, o Johann Christian Bach, eles gostavam do piano forte, mas o Bach não gostava, ele preferia ainda o órgão e o cravo. Então, ele não escreveu e não usou muito o piano forte. Isso funcionou mais para os músicos Haydn, Mozart, que vem depois, né? Então, vamos ouvir aqui um pouco. So, this is a simple thing where we have. Ah, deixa eu ver se toca aqui. Aqui são os martelos, né, que eu falei, do mesmo jeito que a gente tem no piano moderno. Então,
do mesmo jeito, né? O som bem... I'm Kelly Beezer. I'm a mom. I'm a professional photographer. And... E voltando aqui. Então, passou da época do... o piano forte, então, vem muito popular no século XVIII. Esse século XVIII vai de 1750 a 1820, mais ou menos. Então, é a época de Mozart, é a época de Beethoven, é a época de Haydn. Então, eles estão escrevendo as músicas, na verdade, nesse tipo de instrumento, né? Na época de Beethoven começou a expandir mais o número de oitavas no piano, começou a tocar música mais na parte aguda, mais na parte grave. Então, ele precisou de um piano que realmente fosse ter um pouco mais de potência. Então, vem um criador chamado John Broadwood, que, na verdade, ele era escocês, e ele criou o John Broadwood & Sons, né? Que, na verdade, é bem antes da Steinway & Sons, que depois ficou muito famosa segunda metade do século XIX. Então, esses pianos aqui eram os pianos que... Esse aqui, na verdade, é o piano de Beethoven, e piano que você usa em casa, né? Que seria o piano de armário, como a gente chama hoje. E esse aqui seria o piano de cauda para os concertos e tudo. É um piano que tem mais potência, tem mais som, e foi muito revolucionário. E vem justamente na época que Beethoven nasceu. Beethoven nasceu em 1770, então ele foi realmente confeccionado bem nessa época. Depois do piano de Broadwood, vem o piano Erhard, eu ia colocar outra foto aqui, não coloquei. Mas esse piano, na verdade, ele foi o piano Chopin usou. Chopin, Liszt e todos esses grandes compositores do século XIX, até Beethoven também, já no final da carreira dele, usou muito o piano Erhard. Ele era um piano de mais potência e que realmente as cordas tinham mais tensão e que já puderam ser usadas com a tecnologia do futuro, né? Que no caso aqui, isso aqui já é logo depois da Revolução Industrial. Então, o que acontece na Revolução Industrial é que as pessoas que fazem, que estavam criando os pianos, essa estrutura aqui, que na verdade, era feita de madeira antigamente, então as cordas elas não podiam ter muita tensão e a madeira ficava sempre mudando, né, de acordo com temperatura, de acordo com umidade e tudo. Então, o som não era resistente, não era tão forte, com muita potência, e ao mesmo tempo a afinação não sustentava. Então, depois da Revolução Industrial, da Segunda Revolução Industrial, então eles já começaram a colocar essa estrutura de ferro fundido, né? Então, com essa estrutura, agora as cordas elas podem realmente ter mais tensão, elas podem ser mais longas e até chegar ao piano de cauda de concerto, que no caso aqui do Steinway, né? Que ele tem muito mais. E o Steinway inventou... colocar essas cordas na diagonal, que é para ficar bem mais longa ainda e para ter mais tensão. Por isso que o piano começou a ser usado nas salas de concerto, né, para realmente ter muito mais projeção no som. Eles são criados aqui nos Estados Unidos, em Nova York, depois tem outra que é criada também na Alemanha, e em Hamburgo, e em 1953. Então, ficou realmente essa a história dos pianos de Steinway. E aí, com isso, lógico que a gente tem vários, né, que vão começar depois. Aí tem todas essas marcas que a gente tem hoje. Tem Yamaha, tem Kawai, tem, no caso do Brasil, tem Bösendorfer, Bösendorfer na Alemanha, mas no caso do Brasil tem Essenfelder, que foi comum por muito tempo, depois né, o Fritz Dobert veio. Então, muitas marcas hoje tem infinitas. No século XX, muitos experimentos foram feitos. Então, foi criada a pianola, que, na verdade, é um piano que toca sozinho. Hoje, a gente já encontra pianolas, mas pianolas modernas, até feitas pela Steinway e por outros, pela Yamaha e outros fabricantes. E esse aqui é que você realmente tinha que fazer uns pontos para marcar, né, onde era a música e tudo, e as agulhas ficavam tocando, e assim o piano tocava sozinho. Era o que servia de entretenimento para as pessoas,
antes da invenção da fonografia, ou pelo menos da fonografia ser popular, das pessoas terem acesso à rádio, terem acesso a um disco, né, colocar, então era tocada, a música era tocada para entretenimento nesses pianos, nas pianolas que tocavam sozinho. Hoje, a gente pode ter também no mesma versão, por exemplo, nesse piano aqui você pode colocar um disco, né? Pode colocar um flash drive hoje, que é até mais popular e tudo, mas isso já foi evoluindo com o tempo. Então, você pode ter um piano que pode tocar a música sozinho, toca a música que você quiser, você escolhe o repertório e às vezes até escolhe o artista. Hoje, a gente pode escolher o artista que você quer ouvir nesse tipo de piano e ele tem um software que vai gerar, né, aquele artista tocando a música que você quer. Em 1947, logo depois do final da Segunda Guerra Mundial, vamos dizer assim, o mundo eletrônico começou a surgir, os computadores começaram a ficar mais em voga. Então, um criador da França, Messier Constant Martin, ele criou o primeiro piano elétrico, bem diferente do piano elétrico que a gente conhece da década de 80 para cima. Esse era o piano, foi o primeiro piano elétrico, que na verdade não foi muito funcional, porque era muito difícil, pesado, difícil de carregar, apesar de ser pequeno, mais difícil de carregar, então não fez muito sucesso, por exemplo, nos primeiros grupos de rock, né, e tudo, as pessoas ainda usavam piano acústico. Até que depois foi ficando mais evoluído, e na década de 60 foi que realmente o som eletrônico ficou mais, mais popular. Aí a gente vê os pianos elétricos que vieram em 1980, acho que muita gente tinha um Casio em casa, que parecia mais ou menos assim. Esse aqui com bem menos teclas do que os de hoje, né? Os de hoje, eles têm realmente as 88 teclas, que nem um piano normal, e tem peso, que nem um piano normal. Quer dizer, hoje você tem um piano elétrico em casa, mas que tem as 88 teclas e tem o peso normal, não faz muita diferença de ter um piano que é real. Então, muitos alunos, às vezes, os pais investem em comprar um piano elétrico porque sai mais em conta, você não precisa de muita manutenção, porque você não precisa ficar afinando todo ano, até o aluno realmente desenvolver e ver que realmente vai querer seguir mais seriamente, né, as aulas de piano. Então, depois de 2, 3 anos, eles podem mudar e comprar, investir realmente num piano real. Mas hoje, realmente, que nesse piano aqui, eles são perfeitos, assim, dá muito bem para se estudar. Esses não, esses aqui já tem muitos problemas, é muito leve, funciona para as bandas de rock e tudo, mas se você quer estudar, aprender a estudar piano, não se aconselha a estudar nesses pianos, porque eles são leves e eles não desenvolvem a musculatura. Mas eles funcionam para se tocar numa garage band, né, uma coisa assim e tudo, fica bem mais acessível para as pessoas. Então, isso é realmente a evolução do piano até onde a gente chegou hoje, né, que é o nosso instrumento de concerto e tudo, com toda a potência que tem, e as pessoas com acesso hoje de até possuir um piano. Isso era uma coisa que, por exemplo, na idade, no século XIX, começou essa demanda da classe média poder ter um piano em casa. Então, as pessoas tinham um piano em casa, as pessoas aprendiam a tocar piano, aprendiam a cantar. Era assim que eles faziam entretenimento. Não existia, você não apertava um botão para ter música, como hoje a gente tem, a gente aperta um botão e tem música. Liga o rádio, tem música, ou pega um CD, ou pega um flash drive, ou liga o telefone, né, tem música. Para você ouvir música antes do século XX, você tinha que realmente fazer música. Então, as pessoas tinham que tocar música. Se você não toca, não existe música. Então, para ter um entretenimento, para as festas e tudo, você tem que contratar os músicos profissionais. E nas casas, as pessoas aprendiam a tocar instrumento para entreter os familiares. E nessa época, as pessoas podiam comprar um piano, né? Um piano, toda classe média teve um piano. Antes do século XIX, isso era coisa da aristocracia. Só a aristocracia que tinha realmente condição de ter instrumento e ter acesso à música de boa qualidade. E depois, no século XX, ficou mais fácil porque as pessoas podiam ouvir as gravações, o rádio, né, e tudo. Então, espero que isso aí dê uma longa história, mas pelo menos assim, um pouco da viagem no túnel, assim. Isso, foi bem interessante, Ilka. E por que você acha que houve a morte do cravo e esse ressurgimento no século XX? Na sua opinião. Isso. O cravo, que foi muito popular até o final do barroco, né, quando foi, na verdade, vamos dizer assim, substituído pelo piano forte, ele,
ele deixou de ser cultivado pelos compositores na época. Então, quando Mozart veio compor, quando Beethoven veio compor, ele já não tinha mais interesse em compor no cravo, porque ele já sabia que tinha um instrumento de maior potência e que ia realmente suprir a necessidade das músicas deles. Então, uma vez que as pessoas não tocavam mais o cravo, ele deixou de ser fabricado e ele deixou de fazer parte dos salões, das salas de, vamos dizer, concerto. E quando eu digo sala de concerto no século XVIII, não é a sala de concerto que a gente tem hoje. São salas mais... É como se fosse um foyer, né? São salas menores e, geralmente, assim, nos palácios, nas casas da alta sociedade, da aristocracia, em que eles tinham os instrumentos. E, então, o cravo, ele foi... Realmente, ele deixou de ser usado. O cravo, a função do cravo também era de fazer o baixo contínuo nas orquestras. Então, quando as orquestras ficaram independentes do cravo para fazer o baixo contínuo, até do órgão, então não precisou mais se contratar cravista, não precisou mais se contratar organista para tocar com as sinfonias. As sinfonias já se sustentavam por si só com a orquestra, né? Não precisava mais do cravista ou do organista ficar tocando os acordes ou ficar tocando a estrutura harmônica. Então, caiu de moda e foi substituída aos poucos pelo piano, piano forte, que depois piano, o título piano mesmo foi só em 1830, foi que eles quebraram o piano forte e começaram a usar só o título de piano, né? Como a gente fala hoje, e ficou muito popular. Quando a gente chega no século XX, é a era de experimentos. Então, as pessoas ficam muito curiosas de o que fazer diferente, né? A música já tinha sido explorada de muitas maneiras, e os compositores estavam realmente querendo fazer alguma coisa diferente. Então, eles começaram a fazer experimentos de mudar a tonalidade, de quebrar a tonalidade, experimentos de colocar combinações de instrumentos que antigamente não existia. Até Debussy chegou a realmente fazer uma sonata para harpa, flauta e violino, entendeu? Assim, quer dizer, combinações que não eram muito comuns. Geralmente você ia colocar um piano e um violino, mas não a harpa e um violino, a flauta, né? Então, algumas combinações assim que realmente não eram muito comuns na época. Então, eles estavam experimentando. E na época da década de 1920, por causa dessa quebra da tonalidade, por causa dessa infiltração de barulho na música, de muito modernismo, alguns compositores resolveram voltar no tempo. E isso aconteceu principalmente na França. Então, teve um grupo de compositores chamado Lessis, que eles começaram a compor música baseada na época do classicismo. Então, a música virou neoclássica. Eles voltaram no tempo, eles começaram a construir música chamada sonata, chamada sinfonia, com termos mais tradicionais, ao invés de colocar um passeio no parque, ou um sonho de um termo assim mais descritivo, né? Então, eles colocaram sonata, sinfonia, eles voltaram realmente à tradição, usaram tonalidade, usaram as formas A, B, A, que eram mais comuns na época do século XVIII, do classicismo, e com isso, com esse neoclassicismo avançando, quando a gente chega mais ou menos depois da Segunda Guerra, na década de 50, na década de 60, as pessoas começam a querer sons diferentes. E um dos sons diferentes era voltar a usar o cravo, que também fazia parte do movimento neoclássico, neobarroco também, porque eles começaram a voltar no tempo. Então, quando eles começaram a construir música que iam lembrar a música de Bach, ou que iam lembrar a música dos compositores barrocos, então eles acharam melhor colocar o cravo, porque assim criava realmente uma certa diferença no som. Então, muitos compositores contemporâneos da década de 60 compunham música para ser trocada no cravo. Mas outra razão para o ressurgimento do cravo no século XX é porque, com a invenção da fonografia, foi-se possível gravar as músicas antigas. Então, pela primeira vez na história, a gente vai ter documentação auditiva de como essas músicas soavam. Então, para isso, eles tinham que realmente reconstruir os instrumentos. E para isso, foi importante voltar no tempo e tocar a música barroca no cravo, tocar a música renascentista no cravo, para ver como é que era aquela, para fazer um ressurgimento, né, daquela cultura, para incorporar um pouco aquela cultura. Então, principalmente os historiadores que eram mais assim, sérios e bem mais, vamos dizer assim, bem mais
limitados assim na questão de querer realmente fazer a coisa mais autêntica, né, na autenticidade da época. Então, eles realmente quiseram que a música fosse tocada nos instrumentos da época. Então, por isso, eles também tiveram que recriar. E uma vez que eles reconstruíram esses instrumentos, recriaram, o instrumento ficou disponível, então as pessoas tiveram interesse. Né? Hoje, tem muitos departamentos de música que realmente eles têm uma área de especialização em música antiga, e eles têm realmente, eles cultivam ter esses instrumentos antigos, porque assim eles podem promover concertos com música medieval, música renascentista, e trazer você para aquele momento, né? Porque se a gente escuta uma música do passado no instrumento de hoje, a gente escuta e funciona, mas você está ouvindo uma peça de música. Quando você escuta no instrumento da época, é como se você se transportasse no tempo, é que nem assistir a um filme, vamos dizer, do século XVI, do século XVII, se você coloca pessoas com calça jeans e com blusa de malha, tudo bem, você pode dizer que a história tá relacionada àquele tempo, mas se você coloca as pessoas com aqueles vestidos e com as roupas realmente da época, então você é transportado, né, para aquela, você realmente consegue viver aquela cultura e entender de uma maneira diferente. Né? Então, por isso, foi importante realmente trazer o cravo de volta. Isso. E essa pergunta até já você respondeu em parte. O que você pensa do uso por compositores contemporâneos de instrumentos antigos como o cravo? Exatamente. É mais ou menos parte disso. Para alguns compositores, intérpretes e historiadores que querem ser realmente bem coerentes e corretos com a história e com a autenticidade do período, é muito importante para eles, né? E eles realmente são bem exigentes. Por exemplo, Christopher Hogwood e Pinnock Trevor, o Pinnock Trevor, acho que ele morreu em 2015, recentemente, mas eles são da Inglaterra, então eles realmente cultivam muito as gravações deles, eles fazem com os instrumentos da época. Dá realmente uma sensação diferente, né? Então, é importante a gente trazer para que as pessoas tenham a percepção. Por exemplo, é a mesma coisa a gente falar para uma criança hoje que está crescendo com o telefone que a gente tem hoje, né? O iPhone, todos esses Androids que a gente tem. É importante uma criança, às vezes, visitar um museu e ver como é que era o telefone antigo. Como é que você tinha que digitar, você tinha que apertar os botões, você tinha que... Né? É importante para a pessoa até, às vezes, vivenciar um pouco. Ah, como é que se fazia essa... Como é que você se comunicava com as pessoas? Era escrevendo uma carta, não era escrevendo um e-mail ou fazendo um text message, assim, né? Então, às vezes, é importante para a gente viajar um pouco no tempo e dar um pouco dessa clareza cultural para a população mais nova, de como que realmente a música era feita. Na minha opinião particular, eu acredito que você pode tocar a música antiga nos instrumentos atuais, mas às vezes dá aquela refinada, né? Quando você realmente usa um instrumento histórico, você se sente transportado para aquele tempo. É a mesma coisa que, por exemplo, que eu posso dizer, mas é uma opinião pessoal também com relação a tocar músicas transpostas para outras tonalidades. Por exemplo, muita gente quer tocar, às vezes, a Sonata ao Luar do Beethoven, mas ninguém consegue tocar a música original. Então, eles compram uma versão mais facilitada. E a versão facilitada vem numa tonalidade diferente, porque tocar em dó sustenido menor para um iniciante é muito complicado, então às vezes vem em dó maior, né? Então só mudar de dó sustenido maior para dó menor, só, apesar de ser só um meio tom, mas traz uma cor tão diferente para a música, e se você é acostumado, não precisa nem ter ouvido absoluto, mas se você é acostumado com o original, você sente alguma coisa estranha, entendeu? Dá uma sensação estranha que o cérebro conecta uns neurotransmissores assim que realmente você... Realmente experimenta uma sensação diferente. Então, eu acredito assim, por um ponto de vista acadêmico, histórico, é importante a gente tocar a música antiga nos instrumentos antigos, mas na falta dos instrumentos antigos, não tem problema em se tocar nos instrumentos modernos. Né? Eu não posso exigir que um aluno meu compre um cravo se ele estiver aprendendo música barroca, entendeu? O aluno vai ter que tocar no instrumento que tem em casa. Né? Vai ter que tocar no auditório que tem, vai ter que tocar no instrumento que está ali. Você viaja, você quer tocar
um repertório, então você tem que estar flexível para tocar no que está ali, a não ser que você leve os seus instrumentos com você, né? Então a gente tem que ter um pouco dessa flexibilidade, porque na verdade, no final das contas, ainda é mais importante você apresentar a música do que não apresentar a música de jeito nenhum, entendeu? É melhor que você apresente a música, mesmo que não seja totalmente autêntica, do que não apresentar a música, porque assim as pessoas deixam de aprender e deixam de conhecer uma coisa que deveria ser conhecida. Mas para fundos históricos de pesquisa e de autenticidade, lógico que existe a importância muito grande de se cultivar ainda esses instrumentos e manter e ter realmente verba, né? Porque eles são difíceis de manutenção, eles são muito delicados, né? Não tem a mesma estrutura, não foram feitos para aguentar ar-condicionado, por exemplo, entendeu? Hoje, os pianos são feitos para ar-condicionado, mas não existia ar-condicionado naquela época. Então, os instrumentos mais delicados, eles não podem sofrer modificação de temperatura, né? Muito, muito brusca. Então, tem que ter todo um cuidado muito especial para eles. Isso. E como você vê o futuro da prática musical na nova era digital? Você acha que aperfeiçoamento, aumento das possibilidades de interpretação, aí vendo essa uma pandemia de Covid? Eu fiquei muito impressionada no ano passado, quando a pandemia começou. Na verdade, eu estava em Fortaleza, na época eu estava em Fortaleza em março, estava trabalhando na UES como professora visitante, e eu me lembro recebendo o telefonema do diretor do departamento de música lá, o Evelter, ligando e dizendo que os concertos estão todos cancelados, porque a pandemia está começando, a universidade está fechando, todos os meus concertos em Fortaleza, em Campinas e outros lugares, que tudo foi cancelado. E na hora eu pensei, puxa vida, vai ser o fim, como é que se pode tocar música se você não tem um público e se você não pode tocar música? E aí as pessoas foram muito criativas, as pessoas começaram a descobrir os potenciais que a internet poderia oferecer. Então, começaram a colocar, inclusive, uma orquestra inteira, a Orquestra Filarmônica de Berlim, colocou um vídeo inteiro, todo mundo gravou as suas partes de casa e depois eles colocaram tudo junto, né? Então, a gente começou a ver um horizonte que, talvez, se não tivesse a pandemia, a gente não descobriria ou talvez demorasse muito tempo. Então, existe um benefício, vamos dizer, nessa parte da pandemia ter acontecido, porque a gente descobriu muitos potenciais, inclusive a gente está aqui fazendo essa entrevista usando o Zoom, né? Que é uma coisa que não era muito comum há mais de um ano atrás. Então, a música nunca vai parar de existir, eu acredito. A música faz parte da vida do ser humano, faz parte do nosso dia a dia, faz parte de tudo. A gente só entende o valor da música se a gente passar 24 horas desligar tudo, inclusive desligar o som que sai do telefone quando o telefone está chamando, porque também é música, na verdade. Então, quer dizer, se você desliga tudo, comercial sem música, filme sem música, dirigir no carro sem música, ir para uma festa sem música, então a gente vai entender e compreender que o valor da música é essencial para a sociedade, correr na praia sem headphone, né, e tudo. Então, quer dizer, a gente vai entender, se a gente passar 24 horas sem música, a gente vai entender realmente o valor da música. E com o potencial que a gente tem hoje, tanto desses instrumentos eletrônicos que estão sendo inventados, estão sendo aperfeiçoados e estão mudando, eu acredito que a possibilidade é infinita. Os compositores querem coisas diferentes, querem combinações de sons diferentes, querem combinações de efeitos diferentes. Então, e com a era tecnológica, os computadores e tudo, então a música daqui a 100 anos vai ser muito diferente do que a gente tem hoje, eu acredito. Mas a gente só vai saber e só vai até apreciar 200 anos depois, do mesmo jeito que hoje a gente aprecia a música medieval, hoje a gente aprecia a música barroca, né? Vai levar um tempo. É lógico que no momento ali vai fazer um pouco de moda, as pessoas vão ouvir, mas logo, logo vai parar, né? Porque outra coisa vai vir e vai substituir. Então, aquela música que parou no tempo vai ser apreciada depois, né? As pessoas voltam e depois apreciam e escutam. Então, eu acho que as possibilidades são imensas, tem muito potencial. Muitos compositores ainda estão querendo descobrir mais coisas, é o que eles falam sempre, eles querem sempre sons diferentes. As pessoas querem
Até, por exemplo, eu como professora de música, que cresci num conservatório, aprendendo tudo metodicamente e corretamente, conheci muitas pessoas que agora aprenderam a tocar piano pela internet, entendeu? Uma coisa que há 5 anos atrás eu ficaria apavorada. Mas agora eu estou vendo que não é tão ruim, entendeu? Não, não é que eu vá agora incentivar todo mundo a aprender música pela internet. Mas é possível, principalmente se você não pode sair de casa para ter acesso à música, você ainda pode aprender alguma coisa pela internet, e é possível se aprender música pela internet até um certo limite. Um dia você vai precisar de um professor, você vai precisar de desenvolver a técnica, a postura correta para não ter problemas, né? Porque também aprendendo tudo sozinho você pode desenvolver problemas, mas até um certo ponto é possível você aprender música pela internet, né? Aprender a tocar uns acordes, aprender a, né, a tocar um pouco, né, para se reunir com os amigos. Então essa era da internet, desses novos instrumentos, sintetizadores e tudo, realmente ela vai continuar expandindo e vai trazer novas combinações sonoras, novas possibilidades para todos os estilos de música, né? Não é só para a música clássica. Agora, voltando um pouquinho para a questão da música mais antiga, né? O que você pensa da interpretação histórica versus a interpretação no piano de compositores como Bach? Você prefere ouvir a música de Bach? Como você prefere ouvir a música de Bach, principalmente? É, isso é uma pergunta que gera muita polêmica. Depende de quem tá perguntando, depende de quem tá falando. Mas eu, uma coisa que eu acredito, como educadora, como musicista, a gente tem que ter sempre uma postura, vamos dizer assim, objetiva, entendeu? Assim, às vezes, questão de gosto, eu ensino, às vezes, 4 anos um programa e os meus alunos não sabem quem é o meu compositor favorito, eles não sabem qual é a música que eu gosto mais, porque eu sempre tenho que apresentar a informação para eles da maneira mais objetiva possível. Eu acho que é o nosso papel, assim como musicista e como pedagogo, né, nesse caso. Como eu falei, eu gosto de ouvir de todo jeito. A música de Bach é uma música fantástica, né? E tanto faz ser tocada no órgão, como ser tocada num cravo, como ser tocada num piano moderno. Se ela é bem tocada, é realmente uma música fantástica. O problema das edições com o tempo é que houve muitos mal entendidos, assim. Por exemplo, muitos editores... Na época do barroco, não era muito comum os compositores colocarem muita informação na música. Você só tinha as notas, então não existia dinâmica na música. Por exemplo, piano e forte é uma coisa que começou na época do barroco e só foi realmente ficar mais claro no final do classicismo. Mesmo música de Mozart, no começo, ele não tem muita indicação de dinâmica. Ele coloca piano forte, ele não tem crescendo, não tem decrescendo, não tem mezzo-forte, entendeu? Ainda é muito limitada. Mas quando chega no Beethoven, já no final do classicismo, aí tem tudo. Tem fortíssimo, tem pianíssimo, tem crescendo, decrescendo. E se você não fizer o que Beethoven pediu, ele fica muito zangado com você, entendeu? Então, assim, ele já foi muito exigente. Mas na época do barroco, na época do Bach, não existia essa cultura de se colocar informação no papel. Então, por um lado, o lado positivo é que você tem a liberdade de fazer muitas coisas. O lado negativo é que dá margem a muitas interpretações erradas, né? Então, os editores tentando diminuir um pouco essa lacuna de interpretação e falta de interpretação e falta de conhecimento por causa da falta de informação na música, eles tentaram preencher. Então, eles tentaram colocar mais informação no manuscrito original, que na época fazia sentido para eles. Muitos desses editores eram editores de música da época romântica, do século XIX. No século XIX você usa ligaduras em todas os fraseados, você usa legato em todos os fraseados, você já quase não toca destacado, né, em tudo. Então, como eles estavam vivendo naquela época, então foi muito fácil para eles acreditar que era assim que a música tinha que ser tocada. E lógico, o piano também era o instrumento da época, então, para eles fazia sentido a música ser tocada daquele jeito. Só que o desenvolvimento da história ainda não estava muito autenticada, porque ainda estava num período de meio que embriônico, assim. As pessoas não sabiam muito da história da música antiga, né? E da música barroca.
Isso foi só constatado melhor no século XX, quando teve mais potencial para pesquisa, quando teve mais potencial para fazer gravações e para trazer esses instrumentos de volta, foi que os historiadores e os pesquisadores viram que não, a música tinha que ser assim, tinha que ser dessa maneira. Então, infelizmente, esses livros já tinham sido todos publicados e já tinham todos sido feitos uma segunda edição, uma terceira edição, uma quarta edição. Então, é muito difícil se cortar vamos dizer assim, uma tradição, né? Aí, por outro lado, pessoas que já tinham os livros antigos ou pessoas que já eram acostumadas a tocar por esses livros continuaram tocando nessa linha, sem saber que uma informação mais precisa tinha chegado. Então, quando já chega na metade do século XX, já quase no final do século XX, existe uma confusão muito grande de como que se interpreta, o que é certo, o que é errado, porque são muitos livros já publicados, os editores nem sempre estão realmente preocupados em autenticidade ou em veracidade da informação. A preocupação deles é em cumprir o objetivo deles ali. Eles têm que fabricar o livro, têm que vender o livro, o fabricante do livro tem que fazer o livro, tem que vender, então eles não estão, às vezes, muito preocupados em gastar tempo, né, na autenticidade e veracidade dos fatos. Então, tem muitos livros aí fora que realmente não tem, não tem a informação correta. O correto na música barroca, vamos dizer assim, se a gente pode realmente dizer uma verdade, que não existe só uma verdade, na verdade a música tem muita flexibilidade nessa época, mas uma verdade um pouco mais assim, vamos dizer, pelo menos assim, um pouco mais autêntica, é que quando você tem cocheias ou notas mais rápidas, assim, não, semicocheias ou notas mais rápidas na música, você toca legato e não legato. Não legato, na verdade. Você toca mais... Toca mais assim, ligado, né? Se você tem colcheias ou notas mais longas, no caso de uma semínima, então você separa as notas. Você tocaria assim. Aí você separa essas notas. Você não toca... Geralmente vai ser... E a razão por que você faz esse tipo de cadência é porque, na época, os compositores eles eram muito baseados nos instrumentos de corda. E os instrumentos de corda eles têm que mudar a direção do arco. Pam, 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 pam. Então, quando eles têm que mudar a direção do arco, eles têm que separar as notas. Eles não podem tocar isso legato. Então, quando a gente traduz isso para o instrumento de teclado, a gente vê que seria mais autêntico tocar separadamente. Outra coisa também que existe na separação das notas é se você tem intervalo. Se você tem um intervalo de terça, um intervalo de quarta, de quinta, você separa as notas, você não faz legato, né? Se você tem notas que são seguidas, segundas, aí você toca essas notas legato. Então, isso é mais ou menos uma maneira simplificada de dizer como se deve interpretar a música de Bach. Lógico que tem exceções, depende do que vem antes, depende do que vem depois, depende também do bom gosto. Uma coisa que a gente tem que também usar é bom gosto. Tem muitos artistas que são bem revolucionários. Por exemplo, se eu olhar para as interpretações de Glenn Gould, que foi um gênio da música, entendeu? Interpretou tudo de música barroca, eu vou dizer que ele não faz nada correto, entendeu? Se eu for pela minha visão simplista dizer como se interpreta a música de Bach. Mas, na verdade, na maneira que ele faz e no contexto que ele faz, faz sentido. Então, se você olha de uma outra maneira, se você olha naquele contexto ali que o artista colocou, você entende por que, que o artista fez tal coisa. Mas aí você tem que ver realmente naquele contexto e naquela situação. Então, por exemplo, quando eu ensino aos meus alunos, eu ensino para eles a maneira que eu acho que deve ser correta, mas às vezes eu vou tocar de uma outra maneira diferente, porque eu coloco num contexto diferente, mas eu tenho que educar na maneira que eu acho que é mais correta possível, e aquele aluno um dia vai ser um artista e ele vai ter flexibilidade de fazer algumas coisas da maneira que ele acha que é coerente, né? Outra coisa também, você tem que ter coerência. Se você resolver tocar, como eu falei, você toca as colcheias separadamente, você toca as semicolcheias juntos, ligado, né? Se você resolver inverter, fizer as colcheias ligado e fizer as semicolcheias separada, aí você tem que ser coerente do começo até o fim na música. Então tá correto, entendeu? É totalmente invertido, mas se você mantiver essa coerência do começo até o fim, então não tem problema nenhum. O importante é a coerência.
Se você ficar fazendo coisas aleatoriamente, aí a gente vê que realmente não tem um fundamento naquela interpretação. Mas se existe uma coerência, se existe realmente uma razão de ser e um contexto que faz sentido, então a música realmente ela é flexível e ela tem muita liberdade, né? E com certeza, Bach, hoje, ele tocaria a música dele também com muita liberdade. Mas essa liberdade tem que estar dentro do contexto, dentro de um conhecimento e de um bom senso também. O bom senso, no final das contas, é a coisa mais importante. Que não é necessariamente uma questão subjetiva. A gente já pode até dizer que bom senso é questão subjetiva, mas às vezes o bom senso ele tem que ainda ser visto de uma maneira objetiva, num contexto e de uma maneira que realmente faz sentido com a época, com o estilo do compositor. Isso, acho que você até respondeu já em grande parte o que eu ia perguntar em seguida, né, sobre os estilos de performance no piano, né, das técnicas não legato e técnicas mais ligadas. Mas você notou uma grande diferença, às vezes, com o uso, por alguns intérpretes mais recentemente, muito do pedal, ficando mais romantizado as peças? Isso é um ponto bem importante. Há uns 20 anos atrás, eu me lembro que existia uma polêmica muito grande do uso ou do não uso de pedal na música de Bach. E eu me lembro, anos depois, às vezes lendo, vamos dizer assim, críticas em concursos, né, do jurado, da banca do júri, às vezes a banca do júri reclamando do uso de pedal, outros pedindo pelo uso de pedal. Então, assim, existia uma controvérsia muito grande que até hoje ela ainda existe, porque, como eu digo, é muito difícil se ter, como um ser humano, em qualquer área, se ter uma postura objetiva. Muitas vezes a gente é vítima de uma postura um pouco mais subjetiva e baseado no que a gente experimentou, no que a gente foi acostumado, né? É lógico que, será que existe realmente uma postura objetiva? Eu não sei, eu acredito que deve existir, mas mesmo numa postura objetiva, a gente tem que ver que todo mundo tem uma bagagem, e aquela bagagem vai ser colocada ali naquele momento que você está dando uma opinião, né? Então é muito difícil a gente realmente se desligar dessa bagagem, das influências, da experiência que a gente teve. Geralmente isso tudo vem junto e ali no momento de uma opinião, todas essas ideias estão ali dando um alicerce, né? Então é realmente difícil ter essa postura objetiva, mas a gente tenta, né? O máximo que a gente pode ser objetivo na questão de principalmente interpretação musical e principalmente no caso dos compositores que não estão mais vivos. Eu tive sorte de tocar muita música de compositores vivos e conversar e pedir e fazer perguntas e aprender um pouco do que se passa na cabeça deles. Mas muitos dos compositores que a gente toca, eles não estão mais aqui. Então a gente não pode perguntar para eles. E o que foi escrito sobre eles não necessariamente foi escrito baseado, né, nos documentos que eles deixaram. Às vezes foi baseado na percepção de alguém tentando entender a música deles, ou às vezes até na percepção de um aluno deles achando que era assim que era a música deles, né? É tudo, na verdade, a percepção daquela pessoa naquele momento e naquele contexto. Então, a minha opinião, vamos dizer assim, eu acho que é questão de bom gosto. Se o pedal faz com que a música ainda seja transparente e que soe autêntica, não tem problema no uso de pedal. Você jamais colocaria pedal numa música mais rápida, entendeu? Do barroco, uma música que precisa ser bem articulada, o pedal já não cabe. Mas se é uma música cheia de vozes, e as vozes têm muitas ligaduras, porque tem muitas notas que são sustentadas ali para a próxima harmonia, e você tem, às vezes, assim, uma percepção de que você gostaria de ouvir essa música num órgão, o órgão realmente ele tem capacidade de sustentar as notas por mais tempo, o uso do pedal, moderadamente, com bom gosto, é possível, entendeu? E é bem aplicado. O que é errado é um aluno chegar sem saber e sem noção, começar a tocar uma música de Bach como ele tocaria uma música de Chopin, entendeu? Isso aí é errado, porque aí, na verdade, não foi feita por uma decisão inteligente e informada, né? Foi uma decisão por achar que
é música, então pronto, vamos tocar tudo do mesmo jeito, né? Na verdade, todos os compositores, eles têm uma assinatura pessoal na música deles. O som da música de Chopin não deveria soar do mesmo jeito da música de Liszt, não deveria soar do mesmo jeito da música de Mendelssohn, não deveria soar do mesmo jeito da música de Schumann ou de Beethoven. Todos os compositores, eles têm um estilo pessoal e eles têm um som especial. Então, a gente tem como intérprete que meio que ajustar um pouco. As orquestras fazem isso, né? Então, a gente tem que estudar um pouco o que é aquele som daquele compositor, como é que se interpreta a música daquele compositor, mesmo sendo da mesma era, no caso. Por exemplo, na época de Chopin, a gente já faz os trinados começando da nota original. Mas o Chopin faz os trinados dele do jeito que o Mozart fazia, começando da nota superior. Então, quer dizer, todos os contemporâneos do Chopin, eles começam na nota real, como Beethoven fazia, mas o Chopin, ele volta no tempo e ele faz começando da nota superior. Então, quer dizer, ele estava totalmente fora da época, né? Assim, então, para a gente saber, a gente tem que, para tocar a música de Chopin bem, a gente tem que saber que ele gostava de Mozart, que ele valorizava Mozart, então ele fazia os trinados dele começando pela nota superior, porque era assim que Mozart fazia no estilo dele na época dele, 50 anos antes, né? E tudo. Então, assim, às vezes a gente tem que saber, mesmo esses fatos assim, atemporais, né? Que estão meio fora do contexto. Então, o uso de pedal pode ser usado na música barroca, na música de bar, mas ele tem que ser usado com muita moderação, depende do piano, depende da sala, e tem que ser usado com muito bom gosto. E eu acredito, assim, que os alunos ou intérpretes devem ouvir várias interpretações e tudo para conhecerem todas as possibilidades e daí decidirem o que é mais influente para eles e o que fala mais para eles, né, no caso. Mas é tudo questão de bom gosto e de ser sensato, né, na escolha. Acho que você respondeu também em parte já o que eu ia perguntar para você, né, porque a música de Bach tem muito simbolismo, né? O uso de intervalos musicais para externar alegria, tristeza, né? Sentimentos, que é um microcosmo muito próprio, que era extremamente balanceado, o uso dos temperamentos diferentes e instrumentação, né? De época. Né? Você acredita que na prática, instrumentos mais modernos, esses nuances são perdidos? E como você vê essa questão dos diferentes frequências, né? Alguns usam 415, 440 Hz, 396. Você acha que, principalmente para um público leigo, vai haver tanta diferença de percepção? É. Eu acredito que para o público leigo, não. É, como eu falo, a minha filosofia é melhor que a música seja tocada do que ela não ser tocada. Se eu tiver um aluno que ainda não sabe tocar música muito bem, e na verdade eu aprendi isso através de professores que eu tive, pessoas assim que eu admiro bastante, se tiver um aluno que não sabe tocar música muito bem, mas ele é a única pessoa naquele momento ali, naquela hora, que pode tocar aquela música, é melhor que ele toque a música do que a música não seja tocada. Então, muitas vezes eu falo para os meus alunos, eles ainda estão aprendendo a música que vai ser tocada no final do semestre, no recital e tudo. Então, no período de aprendizado, eu digo para eles, chama essas famílias, reúna os seus tios, as tias, na sala, faça um concerto para eles, entendeu? Toque a música ali do jeito que você está aprendendo. Aí chama os seus amigos e tudo, toque ali, mesmo a música ainda estando em estágio de aprendizado, né? Porque é melhor que a música seja tocada do que não seja tocada. É bom para o aluno aprender a tocar, aprender a tocar para o público, né? Porque uma coisa é você estudar na sala, outra coisa é você tocar para outras pessoas. E, ao mesmo tempo, é bom para as pessoas porque elas se educam aprendendo a música, que naquele momento não vai fazer diferença para eles. Então, a questão da autenticidade, de usar a afinação do tempo, é mais assim por uma questão de pesquisa mesmo, por uma questão de um público mais seletivo. A gente tem que lembrar sempre, até como músico clássico, que nem todas as composições de música clássica são feitas para serem tocadas para qualquer público, entendeu? Tem sonatas de Beethoven que não é para qualquer público, entendeu? Então, é melhor a gente tocar para um público mais seletivo. Tem certas peças de música de Schoenberg que, para um certo público, ali não é o ideal. Você tem que realmente apresentar para um outro tipo de público.
Agora, a gente também tem o papel de educador. Então, eu acredito que, por exemplo, se eu quero educar o meu público com uma música contemporânea, moderna, que é bem, vamos dizer assim, dissoante e tudo, eu coloco um concerto com várias músicas que eles vão gostar e coloco aquela música ali no meio, entendeu? Como sendo uma música só para destoar de tudo, mas ao mesmo tempo assim, serve como um momento educativo para as pessoas realmente aprenderem. Eu não posso dar um concerto inteiro de uma hora com música dissonante para um público que é leigo, entendeu? Isso aí não seria a melhor maneira de difundir a música, né? Então, assim, para você ter os instrumentos autênticos, para ter a afinação da época, para ter todo esse contexto, às vezes é mais importante só no conteúdo, às vezes até acadêmico mesmo, ou científico, para aquelas pessoas que realmente para eles vai fazer diferença. Vai fazer diferença na tonalidade, que vai fazer diferença na mudar de um instrumento para outro. Para a maioria dos ouvintes, do público, não vai fazer diferença. Agora, é claro que a gente tem que estudar música precisamente, a gente tem que tocar a música o mais autêntico que a gente pode, a gente tem uma obrigação, a gente como é que eu digo, a gente é transmissor, né, da mensagem que foi deixado, mensageiro da mensagem que foi deixada pelo compositor num pedaço de papel que está ali sem vida, e a gente tem que dar vida àquela informação, então é uma responsabilidade muito grande. E a gente tem que ser o mais autêntico possível, tem que estudar, tem que saber exatamente o que está fazendo e apresentar a música de maior coerência possível. Mas, se você não tem os instrumentos da época, se você não tem o tipo de afinação da época, não vai fazer muita diferença nesse aspecto. Mas para o público ali que realmente precisa se especializar e que precisa entender realmente o que aconteceu na época, porque isso ajuda na evolução da música, é muito importante para a gente entender realmente o que se passava na época para que as coisas evoluam, né, e se descubra mais potencialidades e potenciais, então é muito importante. A questão da mudança de afinação foi uma necessidade histórica. Antes da época da Idade Média, os músicos usavam uma afinação do Pitágoras, então era tudo feito no ciclo das quintas, era tudo feito a partir de quintas, né, então ia... Então você ia no ciclo das quintas, você tocava as quintas e tudo isso foi assim que a afinação da época existia. Então quando eles chegavam nos intervalos de quartas, quintas, oitavas, uníssonos, tudo era consonante. Se você colocasse qualquer outro intervalo no meio, soava muito dissonante. Então não era aceito. Terças e sextas, que hoje para a gente é muito consonante, não existia na Idade Média, não era aceito na Idade Média. Então, quando a gente chega na época da Renascença, que os compositores começam a sofrer mais influência da música inglesa, na verdade, que foi para o continente europeu, na França, então eles usavam muitas terças, porque terça faz parte da música popular. As pessoas geralmente fazem, eles cantam a música e eles colocam uma terça em cima para fazer, tipo assim, outra voz, né, e tudo. Então era muito comum na música inglesa se cantar nas terças. E isso viajou para a França e no continente. Então eles começaram a ver que precisava de uma afinação diferente. Então eles modificaram a afinação. Na verdade, tem um músico teórico na época, Zarlino, ele mudou a afinação e com isso as terças e as sextas agora ficaram mais consonantes. Então isso foi mudando com o tempo. Quando a gente chega no barroco, o crescimento da polifonia também, muitas vozes e tudo, então realmente foi importante alterar a possibilidade de afinação. E quando a gente chega no barroco, os compositores ainda estavam compondo música só em certas tonalidades. Dó maior era com a invenção da escala maior, escala menor, né? Ou pelo menos a invenção da teoria maior e menor, as escalas já existiam, mas essa forma que a gente conhece como hoje, de escala maior, escala menor, só aconteceu na metade do barroco, mais ou menos 1640, foi que eles realmente deixaram de usar os modos medievais e começaram a usar a escala maior e menor. Então, algumas escalas eram mais fáceis para eles comporem música. Então, dó maior era fácil de compor.
Fá maior era fácil de compor, Sol maior, eles não iam compor uma música em Mi bemol maior, eles não iam compor uma música em Dó sustenido menor. Então, essas tonalidades eram tonalidades mais difíceis, porque a afinação não regulava muito bem. Então, eles precisaram descobrir o sistema temperado, né? Que é o sistema que o Bach, inclusive, compôs, que é o temperamento bom, chamado, que é o well-tempered, o temperamento ideal, que, na verdade, tudo ficou mais justo. Então, a oitava agora tem realmente os semitons todos justos e com o mesmo número de comas, né? Então, assim, a coisa fica mais fácil. Você pode tocar música em qualquer tonalidade, você pode transpor música e você pode modular, uma coisa que eles não faziam na Renascença. Eles tinham que ficar sempre naquela mesma tonalidade, naquele mesmo modo. Era muito difícil de transpor a música e modular. Por exemplo, transpor, eu não sei se o nosso público entende essa, mas, por exemplo, transpor a música significa que eu estou tocando a música numa tonalidade. Transpor, né, de uma tonalidade para outra, mesmo em peças feitas assim, por exemplo, eu começo aqui em Fá maior. Aí eu vou para Dó maior, a mesma coisa em Dó maior. Então, isso não seria possível se eu não tivesse o sistema temperado de transpor. E também modular, que você modula no meio da música. No caso aqui é uma modulação também, mas eu dei um exemplo de transpor, porque eu vou realmente, eu toco exatamente a mesma coisa numa outra tonalidade. Mas uma modulação, ela acontece no meio da música, você não para e começa de novo, né? Então, sem o fenômeno da modulação, sem o fenômeno do sistema temperado, a gente não teria modulação, que hoje, até pra gente, é muito importante. A música modula todo o tempo, por exemplo. De modular no meio da música e transpor, foi muito importante desenvolver esse sistema temperado. E o Bach realmente, ele firmou esse sistema bem no cravo bem temperado, ele tem dois volumes, né? É lógico que às vezes tocar música em outras afinações e tocar música até com outros temperamentos traz uma riqueza que às vezes a gente não consegue executar no caso de um instrumento temperado ou no caso de uma afinação temperada, né? São outras riquezas, são outras sonoridades que às vezes até podem ser bem, bem coloridas e bem, bem interessantes, mas isso não deixa de valorizar a música pelo que realmente a música ou foi na época, né? Espero que tenha respondido. Sim, respondeu bem. Agora vamos só fechar com a temática mais ligada à parte de neurociências, digamos, um pouco mais provocativa aí para você. Hoje se fala muito do uso terapêutico da música, agora principalmente com a Covid, né? Mesmo para o tratamento de doenças psíquicas e orgânicas. Como você vê esse assunto? Aqui na região do norte do Texas, onde eu moro, tem muitos programas de terapia musical.
musicoterapia, né? Não, terapia musical, é. E tem crescido muito essa área, inclusive até muitos alunos meus que terminaram bacharelado foram fazer agora mestrado em terapia musical, porque está sendo muito importante. Existem já alguns dados que acreditam que pessoas que sofreram algum trauma, vamos dizer assim, cerebral, que conseguiram... Não existe cura ainda, né? Vamos dizer assim, ou pelo menos não tem documentação de cura, mas existe documentação de que as pessoas conseguiram viver mais prolongadamente ou conseguiram responder um pouco melhor pela limitação cognitiva que tiveram por algum trauma que sofreram. Ou por acidente ou por um efeito natural, no caso de desenvolvimento de Alzheimer ou desenvolvimento de Parkinson, né, que são temas assim, muito, principalmente com a nossa população vivendo mais tempo, esse grupo de, vamos dizer assim, doenças mentais, né, que as demências, elas estão surgindo mais ainda porque a população está vivendo mais. Isso não era um problema há 100 anos atrás ou antes, ou pelo menos, ou se era, as pessoas desconheciam, né, mas as pessoas não viviam muito tempo. Mas hoje, com a população e um grande número da população vivendo mais, esses mistérios, né, estão acontecendo. Então, as pessoas estudam muito, e uma das maneiras que acham que pode realmente reverter um caso ou até chegar à cura é através da terapia musical. Então, existem vários dados que eles realmente, assim, pacientes que já estavam quase em estado vegetativo, que, vamos dizer assim, que conseguiam sorrir depois de ouvir música, né? Ou conseguiam mexer um pouco a cabeça, ou conseguir entender um pouco o ritmo. É lógico que existem diferentes tipos de música. Eu não sou especialista em terapia musical, mas eu sei que existem diferentes tipos de música para cada tratamento. Por exemplo, um paciente com mal de Parkinson, porque ele tem uma perda de dopamina no cérebro, né? Então, ele precisa de música que tenha um ritmo, assim preciso, uma coisa que vá realmente fazer com que esse paciente fique alegre depois, que eleve um pouco o nível de dopamina no cérebro, o que vai facilitar e ajudar o desenvolvimento do paciente. Não precisa necessariamente ser música clássica, qualquer música em geral, né? Na verdade, os tratamentos usados para a terapia musical é música. Música, como eu falei até antes no programa, a gente precisa de música, o mundo precisa de música. E eu não falei que a gente precisa de música clássica. Música clássica é um tipo de música. Existem vários tipos. Lógico que existem muitas músicas que talvez não sejam tão construtivas. E lógico que música clássica tem uma vantagem em si. Mas todo tipo de música é música e tem suas vantagens. Então, para pacientes de problemas cognitivos e tudo, não é necessariamente só música clássica, né? É qualquer tipo de música. Às vezes é um ritmo mais... E um ritmo que tem que ser bem preciso para esses pacientes de Parkinson. Já pacientes de Alzheimer, eles geralmente têm que cantar junto, entendeu? Eles têm que... Ou pacientes que perdem, vamos dizer assim, a capacidade verbal, né? Então eles têm que também cantar junto, eles têm que repetir, eles têm que também participar daquele... Não é só ouvir a música. Então existem vários níveis de tratamento e vários... tipos de música. Eu sei que os especialistas, eles têm que ser prolíficos em cantar, eles cantam, eles tocam instrumentos de percussão, eles tocam violão e eles tocam piano. Essas são as áreas assim, de música que eles geralmente levam para os pacientes nas casas de recuperação ou nos hospitais para fazer o tratamento. E existe um tipo de música ou um tipo de estilo de música para cada problema desses, né? Então, eu acredito que ainda está em processo de desenvolvimento essa área, mas eu acredito que a música tem uma capacidade muito grande e que talvez até consiga realmente reverter muitos casos e talvez até trazer a cura para o futuro. Eu tenho um exemplo pessoal que, na verdade, eu posso dividir. O meu pai faleceu em 2015. Meu pai você conheceu? Não conheceu meu pai? Professor de violão do conservatório, músico profissional. E ele, aos 70 anos, ele desenvolveu
doença de Levy, assim fala em português. Ele desenvolveu doença de Levy, que na época não se sabia. Isso foi em 2010 e o primeiro diagnóstico é que ele estava com mal de Parkinson. E depois de muitos testes e tudo, um dos neurologistas que trabalhou com ele descobriu que não era Parkinson, era doença de Levy. E para a gente, da família, foi a primeira vez até que a gente ouviu falar na doença. A gente nem conhecia. Então, a gente foi ler muito sobre isso na época. E eu estava morando aqui nos Estados Unidos, ia para o Brasil nas férias de verão e vi, né, que o meu pai estava realmente decaindo muito e muito rápido. Realmente, a expectativa de vida dele foi 5 anos. A doença de Levy é geralmente até 6 anos. E uma das memórias que ele tinha, apesar dele já não interagir muito com a gente e não conseguir prestar atenção a nada, era com música. Ele sempre reagia à música. Lógico que ele foi um músico profissional, mas de qualquer maneira faz a gente acreditar que música realmente ela tem um poder de permanecer por mais tempo no cérebro e, ao mesmo tempo, de transportar a gente, tanto temporalmente como, como fisicamente, né? A gente sempre lembra de alguma coisa, é que nem aroma também. Você sente o cheiro, você lembra de alguma coisa, assim, essa capacidade de conectar a memória. E já no último ano, assim, quando meu pai já estava realmente já sem, ele não já conversava, já não manifestava nenhuma emoção, nem nada, era quase assim meio em estado vegetativo. Eu me lembro uma vez que a gente estava tocando um CD em casa de música barroca, violão mesmo, uma suíte de Bach, alguma coisa assim. E o meu pai, depois de meses que não falava uma palavra, ele parou e ele disse assim: o trinado está errado. Ele disse essa frase, sabe? A gente ficou assim impressionado na época, porque ele tanto deu uma opinião assim bem, vamos dizer assim, bem expert assim da situação, de falar que o trinado estava errado, quando na verdade ele falou, ele verbalizou e fez a gente acreditar que ele estava ouvindo a música, apesar de a gente achar que nada fazia mais diferença para ele, porque ele estava ali, né, que nem um boneco às vezes. Mas, na verdade, a música ainda comunicava com ele, né? Então, isso faz, assim, pelo menos a minha família, e para mim, como musicista, acreditar que realmente a música tem um potencial muito grande. E eu acredito, e essas pessoas levam muito a sério, né, o trabalho que eles fazem, e na época medieval, a música foi... Eu vou de um assunto para o outro, viu? Mas na época medieval, a música foi meio controlada pela, vamos dizer, a igreja cristã, porque baseado no ethos do Aristóteles, do Platão, eles achavam que a música tinha que ser música boa e música que, no caso, tinha que servir a Deus, né? No caso, assim, a música correta, a música boa, tinha que ser a música cristã, a música da igreja. Então, toda música medieval que foi catalogada, não que foi criada, porque a gente sabe que teve música que foi criada na rua, mas que foi catalogada, que foi escrita, era música sacra. A gente não tem quase documentação de música profana da época medieval. Isso veio bem mais depois, já no final da era medieval. Então, o interesse na época, tanto da igreja cristã como das pessoas que tinham acesso ao conhecimento e que escreviam música, era achar que a gente tinha que preservar a música e tinha que difundir música, porque música realmente fazia bem ao ser humano, fazia bem à mente, fazia bem, causava esse bem-estar. É lógico que eles viam isso com uma percepção religiosa na época e tinha um motivo também, né, para isso. Mas a gente sabe que na época de Aristóteles, Platão e Pitágoras, eles usavam, Pitágoras também bem antes, usavam matemáticas, as explicações astronômicas, as explicações matemáticas, para realmente fazer essa correlação dos números. E música é número, né? Então, assim, a numerologia, o simbolismo aí que você fala que tem na música de Bach e tudo, na verdade, vem dessa constelação de combinações matemáticas que, na verdade, realmente, talvez, façam sentido. E o Bach, na época, ele gostava, ele era muito ligado à igreja luterana, né? Então, a música dele também tinha, na verdade, essa função um pouco, vamos dizer assim, religiosa nesse aspecto. Então, é a música que no caso, hoje,
Você pode ver por esse ângulo, então, será que a música realmente ajuda a curar? Será que realmente ajuda a acalmar a pessoa, o ser humano e tudo? Então, a gente tende a acreditar que existe realmente esse benefício. Por números matemáticos, ou por uma questão até talvez assim, abstrata, né? Que é o valor da música em si, que realmente ele tem um poder muito grande no ser humano e que pode até talvez ser uma boa, de bom uso, vamos dizer, para a medicina, né? Nesse caso. Certo. Só para finalizar, então, se fala bastante sobre o efeito Mozart, né? Sobre o aprendizado de crianças. Como você analisa o efeito da prática musical nos seus estudantes de música? Você acredita que a linguagem musical também tem a possibilidade do desenvolvimento de diferentes habilidades, até cognitivas, para você, para a sua pessoa? Essa pergunta é uma pergunta bem intrigante, assim, para várias pessoas. Como eu cresci, eu pessoalmente falando, né? Como eu cresci no meio musical, meu pai era músico, né? Como eu falei. Então, eu cresci ouvindo música clássica, estudei no conservatório, virei musicista profissional. Eu não conseguia entender como um ser humano conseguia se desenvolver se não tivesse esse tipo de bagagem, né? Ou tipo de experiência. Até eu começar a interagir com várias pessoas que não eram mais músicos. E o meu mundo era muito restrito a músicos. Os nossos amigos eram músicos, os amigos eram... Né? Tipo assim, então você acaba ficando assim, às vezes, num centro assim, meio restrito. Quando eu comecei a interagir depois na fase adulta, que eu comecei a conhecer mais pessoas, interagir com mais pessoas e já começar... Então eu vi que, na verdade, existiam pessoas inteligentíssimas no mundo que, na verdade, nunca tinham tido nenhum tipo de bagagem musical, nunca tinham estudado música nem nada. Então, eu comecei a me perguntar a mim mesma, será que música realmente faz toda essa diferença no ser humano e tudo? Inclusive, o meu marido, ele é químico, ele é um cientista e ele não tem nenhuma bagagem musical e eu acho ele muito inteligente. Mas, então, eu comecei a observar por mim mesma. Lógico que eu leio todos os jornais, eu leio todos os artigos e tudo, mas eu queria tirar uma conclusão vamos dizer assim, do meu dia a dia, né, e das pessoas que realmente me circulam. E a conclusão que eu tirei é que música é importante, sim, principalmente no desenvolvimento da criança. Mas não é, assim, necessariamente só música clássica, e não é só um tipo de música, é música em geral. Música é importante para o ser humano, né? Como eu tenho falado desde o começo da nossa entrevista aqui. Música é importante em geral. A música clássica tem os seus benefícios porque é uma música estruturada, é uma música organizada e é uma música que tem um desenvolvimento. Então, você passar por esse processo é muito importante para o desenvolvimento do ser humano. É uma vantagem muito semelhante ao aprendizado de línguas. Se uma pessoa também aprende várias línguas, então a pessoa tem esse mesmo tipo de desenvolvimento. Você está e aprende línguas assim, de uma maneira correta, né? Você aprendeu corretamente, você sabe escrever e tudo. Então, é o mesmo processo, assim, estruturado. Você passou por aquela experiência e abriu canais no seu cérebro. Então, música é uma linguagem. Então, é como aprender outras línguas. Outra coisa também que eu acho que é importante no mesmo nível, assim, é praticar esportes. Então, a prática de esporte também, que você está ali num ambiente estruturado, você está desenvolvendo coisas, você está aprendendo novas técnicas, você tem os objetivos, você tem aquela disciplina, também faz com que você desenvolva áreas do seu cérebro que você não desenvolveria se não tivesse esse tipo de experiência. Então, eu comecei a prestar atenção às pessoas que eu conhecia mais próximo, se eles tinham tido esse tipo de influência. Então, eu constatei que os que não tinham tido música, eles tinham tido ou aprendizado de outras línguas ou aprendizado de esportes. Então, por isso eles eram super inteligentes, assim, nesse caso. Não estou dizendo que as pessoas que não têm essas coisas não são inteligentes. É meio difícil, assim, a gente medir as palavras corretamente. Mas eu estou dizendo, assim, que, na verdade, você tem uma experiência de fazer uma outra atividade que desenvolve outras áreas do seu cérebro, que não é só ir para a escola e aprender aquelas matérias e voltar para casa, né? É uma coisa fora dali, aprender língua, na verdade, porque quando a gente vai para a escola, a gente não aprende língua. Você aprende a língua que você aprende na escola, você aprende o essencial para você passar numa prova
e pronto, você não aprende a língua, né? Então, por exemplo, o inglês que a gente aprende nas escolas, ou aqui no caso é espanhol que eles aprendem nas escolas e tudo, não é realmente aprender uma outra língua. Você está ali, é uma matéria que você aprende para passar na prova. Eu estou falando de você realmente aprender e ter uma certa fluência numa outra língua. É um outro território do seu cérebro. E a mesma coisa também de você também é praticar um esporte que não é só bater bola ali na rua. Você realmente tem aquela prática ali, aquele regimento, né? Aquele regime e tudo no esporte. Então, eu acredito que todas essas funções extras são importantes para o desenvolvimento cerebral. O caso da música, ele, por exemplo, eu uso muito esse artifício da música para, por exemplo, para convencer as pessoas a terem aula de música. Porque, primeiro, é uma coisa importante para o ser humano aprender música. Como eu falo, a música precisa ser tocada, então você precisa ter gente para tocar a música. E, ao mesmo tempo, é uma outra oportunidade do cérebro exercitar um outro lado. E, ao mesmo tempo, também existe essa função que já vem desde a época dos gregos, que é essa paz interior, esse equilíbrio humano que você pode encontrar através da música ou através de certas músicas, né? Vamos dizer assim. É lógico que se você está com raiva do mundo, você não deve ouvir uma música que é muito barulhenta nem nada, você tem que ouvir alguma coisa que vai lhe acalmar ou vice-versa. Você está muito cansado, você tem que ouvir uma música que vai lhe levantar um pouco mais, né? O astral, assim, tudo. Então, eu acredito que a música tem realmente essa função e funciona como você aprender outra língua. Ao mesmo tempo, existe a parte do prazer, porque você aprende uma coisa, você faz, é uma arte, e ao mesmo tempo tem aquela destreza que você desenvolve. Eu, por exemplo, eu tive uns dois alunos de piano de 5 anos de idade que vieram para estudar comigo por 2 anos só para aprender a escrever melhor, porque eles não tinham muita coordenação motora. Então, a mãe trouxe, estudaram piano por 2 anos, eles desenvolveram a coordenação motora e os pais não tiveram mais interesse que eles estudassem música. Eles deveriam ter continuado, né? Mas no caso, eu estou dizendo assim, que até para problemas específicos, como no caso até da terapia musical, a música pode servir, né? No caso, então, esses alunos que não conseguiam ter a destreza de escrever, eles conseguiram através de aula de piano por 2 anos. Então, isso é muito importante. É importante também o fato das crianças passarem por uma disciplina, de sentarem todo dia para estudar aquele instrumento. Essas crianças, elas vão ser diferentes profissionais, entendeu? Porque só o fato de você sentar todo dia e for estudar uma coisa sozinho, às vezes você sem ter a obrigação de ir para uma escola nem nada, já faz com que você seja uma pessoa diferente. Você já tem uma certa ética diferente, você vai ser um profissional diferente. Então, isso vem do benefício da música. Você se preparar para um recital, você se preparar para a sua aula, né? Então, já faz com que você desenvolva uma ética profissional da idade tenra, né? Nesse aspecto. No caso de dizer assim, eu vou colocar o meu filho para estudar música, porque eu quero que meu filho seja a pessoa mais inteligente do mundo. Isso aí eu já acho que não é o lado positivo da música. É lógico que a gente deve dar oportunidades para as pessoas, né, aprenderem. Idosos também, idosos voltarem. Eu tenho agora um aluno de 80 anos que ele nunca tocou instrumento e ele está aposentado e ele quer continuar com... Ele é iniciante de piano e eu ensino do mesmo jeito que eu ensinaria um aluno de 7 anos que vai ser um concertista, entendeu? Com a mesma seriedade e tudo. E é super importante. Mas... Na década de 90, o comércio explorou muito essa parte do efeito Mozart, né? Que, se as crianças ouvirem música de Mozart e tudo, vão ficar super inteligentes. Lógico que eles fizeram vários testes na época e depois dos alunos ouvirem música de Mozart por 10 minutos e fazerem um teste, eles ficaram muito... Eles ganharam uma nota muito alta no teste, mais do que outras pessoas que não estavam ouvindo a música de Mozart antes de fazer o teste. Mas os pesquisadores, depois os cientistas, viram que aquele efeito não era um efeito prolongado, era um efeito momentâneo. Então, isso me faz acreditar que, na verdade, é a parte da concentração. Você se concentra ali por 1 minuto, você está ouvindo música, a música clássica, ela realmente, você precisa ouvir música clássica concentrada, diferente de ouvir outros tipos de música, porque você precisa prestar atenção, é uma postura um pouco diferente, a gente é um ouvinte mais ativo, então o fato de ser um ouvinte mais ativo faz com que a gente se concentre mais, então faz com que a gente fique mais
o cérebro fica mais ativo, né? Então, logo depois de você ouvir alguma música clássica, você vai se dar bem numa atividade porque você alertou o seu cérebro, você estava prestando atenção. Se você está ali no restaurante, está passando uma música ali, aquela música está só do lado ali, você é um ouvinte passivo, ouvir aquela música ali não vai realmente fazer com que você tire uma nota melhor na prova, porque você não estava um ouvinte ativo. Então, se você ouve uma música, que é até uma música popular, mas se você ouve ativamente, então eu acredito que vai ligar as mesmas antenas e vai fazer com que você preste atenção e, consequentemente, o seu nível de concentração aumenta, o seu rendimento fica melhor, né? Então, depende do comportamento do ouvinte. É lógico que é excelente para as crianças, criança pequena, ouvir música clássica do começo, porque é importante, eles só vão gostar se você introduzir a música. Então, você introduz, porque o mundo não vai introduzir música clássica para as crianças. É o dever do educador, dos pais, introduzir para os filhos, porque, infelizmente, o mundo não vai escolher. O mundo vai escolher o que dá mais dinheiro, né? Então, são outros tipos de música que vende mais rápido, que o consumismo atinge números maiores. Então, eles têm mais interesse de divulgar essas outras músicas. Mas cabe a nós ter essa consciência como pais, educadores, de levar a música clássica ao público e às crianças, porque assim, expondo essa música, que eles vão desenvolver o gosto. E é importante, porque como eu falei, a música é estruturada, vai dar uma base diferente, vai fazer com que a sua ética profissional seja diferente e, consequentemente, por causa da concentração e por causa do tipo de conexão e de criação que a música é feita, faz com que você atinja níveis diferentes e, consequentemente, pode gerar, vamos dizer assim, uma alteração na inteligência, né? Mas eu não estou dizendo que só ouvindo música de Mozart, só ouvindo música clássica vai fazer com que você seja mais inteligente do que as outras pessoas. É um tipo de exercício que você faz para que você use esses outros lados do cérebro que você não usa indo para a escola, aprendendo matemática, aprendendo ciência, aprendendo inglês, português, né? Isso aí é importante, mas você precisa ativar outras áreas do cérebro, entendeu? Aí você tem tudo, né? Tem um pacote inteiro. É isso. Bem, eu gostaria de agradecer, professor Wilka, mas antes disso, palavras finais, você quer falar alguma coisa para o público, quer dar alguma mensagem final, falar alguma coisa? Eu queria primeiro pedir desculpa por falar tanto, mas eu sou professora, então faz parte da minha, vamos dizer assim, do meu dia a dia, mas eu gostaria muito de agradecer essa oportunidade e estou super feliz de saber que você tem esse canal que explora medicina, música e até variedades, né, outros assuntos, porque, na verdade, é tudo correlacionado, né? Tudo ligado e a gente vê que tem muitas áreas importantes para a gente conhecer e ter mais acesso. Mas eu gostaria de encorajar também aos ouvintes de ouvirem os outros programas que tem aqui nesse canal, porque eu já ouvi alguns deles, eles são muito interessantes. E ao mesmo tempo, no caso aqui que a gente está falando de música, de desenvolver o interesse de ouvir mais música clássica, no caso, e até música em geral, né? Mas mais música clássica e conhecer realmente um pouco do desenvolvimento da história da música e conhecer os compositores, porque quando a gente conhece, a gente aprecia mais. Uma das razões pela falta de interesse, às vezes, no caso da música clássica, é porque as pessoas não sabem o que está realmente acontecendo ali. Lógico que a música é suficiente por si mesmo, mas se você ler um pouco sobre o compositor, ler um pouco sobre o que estava acontecendo na época, isso faz com que você aprecie a música diferentemente. E quanto mais conhecimento a gente tem como uma sociedade, é melhor, porque enriquece, a gente consegue ter opiniões, a gente consegue ver as coisas de uma maneira diferente, mais objetiva, né, como eu falo, e contribuir, né, fazer com que a cultura em geral cresça. E assim o nível de literação da população aumente também, porque beneficia a população em geral, a nação em geral e o mundo, né? Então, isso é muito importante. Eu agradeço a oportunidade de poder dividir um pouco com vocês o que eu faço, né? Tá bom, professor Wilka, pois muito obrigado. Obrigado a todos. Espero que gostem, que
se inscrevam no canal e assistam os vídeos e contamos com o apoio de todos. Obrigado, Francisco, pela oportunidade. Então, agora nós vamos só ouvir dois exemplos musicais tocados pela professora Ilka, um no clavicórdio, o prelúdio em dó maior do primeiro livro do Cravo Bem Temperado de Bach, e no clavicórdio e no piano, o primeiro movimento do concerto italiano de Bach, interpretados por ela.